Amário, ah, tu tem certeza que não viu nenhum safado aí carregando os meus apetrechos de massagem? Eu não vi, Geraldo. Eu não vi, mas que coisa, hein? Pegaram mesmo os teus instrumentos? Então, oh, podiam pegar os teus instrumentos, né, já que tu não usa. <risos> <risos> que é isso? Vem cá, fala para mim. O que é que tá acontecendo lá? Não te interessa, entendeu? Eu assinei o um contrato de confidencialidade. Se eu falar, eu perco meu trabalho por justa causa. Uhum. Tá, um tritinho, pela... ah, não, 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 tudo bem. Ô, um oh, vem cá, me conta Sim. uma coisa, Moacir. Sim. O que é que vocês estão escondendo lá dentro? Moacir também não pode falar. Também assinou o mesmo contrato. Vai ficar com o bico calado, não é não, Orest? É, é, mas eu preciso abrir o bico pra molhar o bico. Não. Vem cá, ô, oh, me faz uma coisa aqui, Canário. Obrigada ah. aí, a branquinha da melhor qualidade. Vou, vou molhar o é, eu vou mandar a polícia, sabe, dar uma batida lá dentro. Se é batida, dá pra você fazer de limão. Pega, oh, <laughs> é, amor, tu tá falando molinho, né? Não, tá bêbado, tá bêbado, né? Tá tô, bêbado. Tô bêbado, não. Quer saber de uma coisa? Vou falar, vou falar. O que eu Ó, a falar? A Graça resolveu fazer massagem. É o quê? Porra. Ela tá. Mas aqui na minha cara, isso ah. não vai ficar assim, não, hein? Isso não vai ficar assim. O quê? Eu vou. O que, que é isso? cara? Aprendeu o que é isso? Direto, aprendi com você. Parece um lango-lango, brother. A Fala e faz direito, porra. Aprendeu vai comigo, lá. não. Aprendeu comigo, ah. não. Ah. É Ô oh, mãe? Oi, oi, filha. Aqui, ó, vou dar uma descansada eu tô moída, sacou? Pra mim já deu. Vai lá, vai lá, descansar, vai também. Tô moída, sabia? Nossa? Ô mãe, não então eu posso não abrir a porta então? É a Chamar última, mais tá? um? Pode ser, mas tá. é a última, tá? Eu que quero. Tá dinâmica do atendimento? Eu tô sem tempo. Oi, pode entrar! Ih, essa daqui eu conheço, hein? <laughs> ó, se for a Alzira, fala pra ela nem vir. Porque a Alzira agora fez promessa, não tá tomando banho, tá com a Quiscila forte oi, pra cacete. Não é Alzira, não, mãe! Meu Deus! Sou eu, Graça. O que tu tá fazendo aqui, hein? O que, é que eu tô fazendo aqui? Eu vim aqui é. pra descobrir o que é que tu tá fazendo pra roubar o meu posto! Olha aqui, espelho, espelho meu. Será que todo mundo toma conta mais da minha vida do que eu? Porra, <laughs> ah, coisa chata! Olha aqui, a gente só pode receber os clientes que pagam, tá bom? Eu paguei! Apagou? Ela pagou? Pagou, mãe. Então vai devolver o dinheiro pra ela? Não vou devolver nada, que a gente no site que a gente não devolvemos dinheiro. E eu quero fazer minha massagem. Tá bom, tanto que quer a massagem? Quero. Então você vai receber. Pode deitar aqui. Deita. Deita aí. Eu Vambora. vou, vou cantar um mantra. Vamos. Muda na batalha, na batalha. um mantra. Martela, martela, martelo, martelão. Ah, eu sabia! Quem é? Eu tinha certeza que era o meu batedor de bife! Meu batedor de bife, tu come qualquer camelô, a R$1,99? Mentira e... sua! Sua mentirosa é o meu! É é, é, é pra falar a verdade? Então eu vou falar. Esse batedor de bife veio na cueca do Maicon, de onde não sai nada que presta. Mas onde entra muita coisa boa. Mas eu vou usar pra quê isso se você espantou todos os meus clientes? Ah, bater bife. Olha só, nem olha pra mim, hein? Gente, vamos parar. Vamos não parar essa de Não tem não. Que você confusão você, a você, a que, você faz faz que faz a confusão, é, a confusão geral, pra é, pra é você que faz a confusão. Eu só falo pra você a de você. pode aqui, que faz a confusão, que isso? Que que é isso? Que que é isso? Que confusão é essa, Brada? Eu tô fazendo a minha massagem com a Sonara, tentando relaxar, eu quero paz. Fica essa confusão aqui, que parece dessa? É, gente, eu já tava com a mão toda lambuzada de creme, né? Que delícia! Olha aqui, quer, quer saber a verdade? Acabou. Acabou pra mim essa palhaçada de negócio de massagem, porque vem uns pessoal aqui que é porco, aí uns homens que tem uns pés fedidos, com uma virilha suada, com. Ah, porra, não quero mais. Pra mim acabou esse negócio de massagem. Ô Graça, me diga uma coisa. O que é que você quer tu saber? Tu não se arrepende de nada? Me arrependo de não lamber a tampinha do seu iogurte que eu joguei fora.